Eu nunca achei que veria o Victor assim, nessas circunstâncias. Nós éramos unha e carne, sabe? Mas o Victor acabou tomando muitas decisões ruins. Agora olha pra ele. Graças ao brilhantismo do Dr. Sechenov, não precisamos perder todo o conhecimento do Petrov. Os robôs serão devolvidos ao estado anterior, quando o procedimento de assimilação estiver terminado. Ele já tá morto, seu demente! Tira as mãos dele! Granada! Dias. Eu não quero dormir. Soníferos. Uma garrafa de vodka. Por que não vamos, hein? Você sabe que não gosto dessas coisas. Você é um fortaleza. Sabe, quando eu era um menino, meu irmão se tornou mais seguro. Tem também a mãe das chamadas acesa. Isso ajudava. E eu odiava. A luz interferia na minha imaginação. Não gosto de livros infantis pelo mesmo motivo. Aqueles desenhos coloridos. Eles não eram reais. Exatamente. Os livros da biblioteca do meu pai eram mais interessantes. História, medicina. Física teórica. A ciência não tenta tornar o mundo mais seguro ou bonito. Eu soube para que era treinado. E fez outra descoberta. O monstro, na escuridão, se comporta de forma previsível. Pode ser estudado. O monstro na luz usa máscara. E assim, é imprevisível. O que o torna perigoso? Certamente. Além disso, a luz nos torna monstros. Entende, meu rapaz? Mais ou menos. Posso apagar a luz? Sim. Reconstruindo iluminação. Encontre-me, meu amor.
filho da puta. Mas que... Chaves, cadê a Larissa? Ela se escondeu antes da explosão. E o que aconteceu com o Stock? Stockhausen foi lançado em uma cuba de polímero com a explosão. E agora está morto. Hipócrita. Sou médico, sou médico. Que ótimo médico, seu lança-granadas de merda. Petrov e Filatova são farinhas do mesmo saco. Não há dúvidas disso. Tanto faz. Precisamos achar uma saída. Major, você tá vivo? Não, fui morto por uma granada. Sinto muito que isso tenha acontecido. Eu queria poder mudar tudo, mas nada disso importa agora. Então o que importa, sua carniça defumada maldita? Precisamos nos encontrar. Preciso que veja isso com seus próprios olhos. Eu vou mostrar tudo. O que você quer dizer com tudo? Você confia muito no Setinov, mas ele tem mantido você no escuro. Você não tem ideia do que realmente está acontecendo. Você precisa ver por si só ou não vai acreditar. Isso é verdade. Não tenho ideia do que está acontecendo nessa merda. Você vai entender quando vir. Eu tenho provas. Eu estarei esperando você na Academia de Consequências. A entrada fica dentro do farol. Não confie em ninguém. Não confio. Camarada Major, devo insistir que você destrua os conectores Beta. Por que você está com fogo no rabo por causa desses anéis, Charles? Pare de chamá-los de anéis, Major. Você tem que aprender a pensar antes de falar, não depois. São conectores Beta. E ativarão dois robôs assassinos para ficarem livres de qualquer controle além do seu mestre sanguinário. Quer mais mortes na sua consciência? De que mestre sanguinário você está falando? Tenho os anéis e não vou colocá-los numa porra de robô. E por quanto tempo eles permanecerão com você? Enquanto eu respirar. E ainda tenho tempo. O tempo acabou. O procedimento para... Camarada Major, devo insistir que você destrua os conectores Beta. Por que você está com fogo no rabo por causa desses anéis, Charles? Pare de chamá-los de anéis, Major. Você tem que aprender a pensar antes de falar, não depois. São conectores Beta. E ativarão dois robôs assassinos para ficarem livres de qualquer controle além do seu mestre sanguinário. Quer mais mortes na sua consciência? De que mestre sanguinário você está falando? Tenho os anéis e não vou colocá-los numa porra de robô. E por quanto tempo eles permanecerão com você? Enquanto eu respirar. E ainda tenho tempo. O tempo acabou. O procedimento para assimilar a cabeça do Petrov começou. O 79 agora colocará os robôs no estado normal. E então chamará você de volta. Quando isso acontecer, ele pegará os anéis. Aparentemente todo mundo quer essa merda. Por quê? Todos querem um assassino robô particular? Pense, Major. Quem perguntou sobre os conectores Beta? Setinov com suas gêmeas de metal? Stockhausen, a mão direita parasita do Setinov? A Vozina, uma agente dupla secreta, cuja afiliação permanece totalmente desconhecida? Ou você quer realizar o último desejo do Petrov e entregar os conectores a Filatova? Que merda tá acontecendo? Sou a única pessoa sã aqui? Como pode ver, somos as únicas opções.
Não importa quem vai colocar as mãos nos conectores beta. O resultado será o mesmo. Mais mortes, mais sangue. Os anéis têm que ser destruídos antes que seja tarde demais. Não é tarde demais, Charles. Ainda não. Matou a baleia? Puta que pariu! A gota de orvalho é o projeto mais recente no campo da biomecânica. Simplificando, é uma bomba hidráulica. Não foi o que acabei de dizer? Thank you.
Aquela coisa é perigosa. Não sei se posso lidar com ela. E tem robôs muito mais poderosos por aqui. Os robôs de combate reais são bem mais mortais. Não tem nenhuma lata de combate aqui. Ainda não. Mas quando o Collective for lançado, eles estarão por toda parte. E dois deles estarão equipados com conectores Beta. Tem ideia da quantidade de sangue que será derramado por causa da ambição de uma única pessoa? Você e os anéis estão me deixando doido. Quando vocês vão parar de tentar me controlar? Pronto. Satisfeito? Boa decisão, camarada Major. Não tenho dúvidas de que isso salvou vidas. Talvez mais do que eu possa imaginar. Espero que sim. Droga, mas que surpresa! Por que eles congelaram? O código de acesso foi extraído com sucesso da memória de neuropolímero do Petrov. O modo de combate foi desativado e os robôs voltaram ao status normal. Muito bem, meu rapaz. Todos que conseguiram se esconder e sobreviver lhe devem a vida. Você me orgulha. Obrigado, senhor. E agora? Volte para Tchelomei, faça um check-up e tire uma licença. Você merece. Vou resolver as consequências dessa bagunça. Entendido. Tô indo. Você não contou ao 79 sobre a Filatuva. Você ainda quer encontrá-la? Quero ver se essas provas dela são relevantes mesmo. Você sabe que o Dr. 79 não vai gostar disso, não é? Então não conte pra ele. Não tô vendo o corpo. Por que eles congelaram? O código de acesso foi extraído com sucesso da memória de neuropolímero do Petrov. O modo de combate foi desativado e os robôs voltaram ao status normal. Muito bem, meu rapaz. Todos que conseguiram se esconder e sobreviver lhe devem a vida. Você me orgulha. Obrigado, senhor. E agora? Volte para Tchelomei, faça um check-up e tire uma licença. Você merece. Vou resolver as consequências dessa bagunça. Entendido. Tô indo. Você não contou ao 79 sobre a Filatuva. Você ainda quer encontrá-la? Quero ver se essas provas dela são relevantes mesmo. Você sabe que o Dr. 79 não vai gostar disso, não é? Então não conte pra ele. Um farol, né? E por onde começamos a procurar? Larissa! Carniça defumada, você está em algum lugar por aqui. Você confia na doutora Filatova? Eu não confio em ninguém. Mas ela tem algo importante para me dizer. E eu tenho certeza que o Dr. 79 está escondendo algo. O Dr. 79 já te contou dos planos dele? Na verdade, não. Tipo, ele não tinha obrigação de contar, mas essa parada toda do Petrov... O Geleco matou o Stock e o chefe nem ligou.
Ele não pode atrasar o lançamento do Collective um pouquinho por respeito aos mortos? Não tenho informações sobre esse assunto, camarada Major. Não tem, né? Bom, nem eu. Então vamos buscar algumas. Temos aqui uma cadeira e uma TV? Não é o que eu estava esperando. E o que você estava esperando? Suspeito que esse cômodo tenha uma função específica. Caniça defumada! Mas que burra! Acredito que a doutora Filatova tenha hackeado o sistema de acesso do elevador, causando a aceleração não programada. Caso contrário, ela não teria conseguido iniciá-lo. Então ela invadiu o sistema. Assim como esses pobres diabos foram invadidos e feitos em pedacinhos. Então esse é o Netuno, né? É legal. Na verdade, é incrível. Tô em êxtase. Eu mesmo não me incomodaria de passar um tempo ali. Mas não consigo nem imaginar o que está rolando lá agora. O camarada 79 pediu que você voltasse para Tia Lomé. Como pretende explicar esse atraso? Depois damos um jeito nisso. Quero falar com a doutora primeiro. Mas se ela tentar fugir de novo, vai se arrepender. Já cansei de ficar brincando de gato e rato. O que estamos fazendo aqui? O que você quer? Só me ouve, P3. Me deixa oferecer uma perspectiva diferente. Daí você decide como lidar com tudo. Você sabe como o 79 planejava usar o Collective? Tem ideia do que ele ia fazer? Depois do lançamento do Collective, as pessoas conseguiram controlar robôs com as próprias mentes. E não vão mais conseguir apunhalar uns aos outros pelas costas. Parece bom pra mim. Eu também pensava isso. Mas as coisas não são realmente assim. O Collective não é sobre controlar robôs. 79 poderá controlar todos os que participarem do Collective. O Collective é diabólico, Nechaev. É muito pior que escravidão. Qual é? É a mesma cadeia hierárquica de sempre, só que numa rede virtual. O que tem de tão ruim nisso? Venha, veja por conta própria. Tenho perguntas. Onde estamos? Esta é a Academia de Consequências. A memória da instalação, centro de análise e arquivo primário. As atividades de todos os outros complexos são estudadas aqui para chegarem a conclusões e gerarem matrizes de probabilidade. Vai direto ao ponto. A Academia tem vários departamentos interessantes. Por exemplo, existe a Rádio do Futuro. Ao combinar matematicamente ondas curtas e ecos quânticos, podemos prever as músicas que as pessoas estarão ouvindo em 50 e até 80 anos. Mas tem outro departamento muito especial chamado Psicologia Comportamental de Indivíduo Polimerizado. Deveriam ser voluntários, mas... Como você entrou aqui? Por que as abetardas não te pegaram? Eu trabalho aqui. Bom, trabalhava. Só o 79 pode revogar o meu acesso. E ele está bem ocupado agora. Não sou uma ameaça. Vá direto ao ponto. E sem mais granadas ou qualquer merda do tipo. Mais uma gracinha e eu te mato. É meu último aviso. Tá bom. Tudo bem. Vamos. Não vou desperdiçar seu tempo. Ok. Me mostra.
Então, tá pronto? Desabilitar a polarização. Essa porra é uma casa assombrada? É uma tumba mental. Os voluntários que estabeleceram as bases para a Collective. Os primeiros grupos dela acabaram se matando. O grupo 30 enlouqueceu. Os membros do 101 mataram uns aos outros. O 73 se matou. O grupo 204 foi o mais bem sucedido. Sobreviveram. A consciência deles agora está num mundo imaginário que nós chamamos de Limbo. E os corpos estão aqui sob meu controle total. Quer que eles façam alguma coisa? Pra quê? Pra mostrar que eu não tô mentindo. Que seja, coloque-os em fila. Continue. Diz pro Gordo começar a pular, vai fazer bem pra ele. Só pra ele? Por que eu não faço todos pularem? Vivemos numa sociedade comunista? Pulem logo, caralho! Isso é insano. Por que vocês fazem essas merdas? É foda. São uns coitados. É aí que você se engana. Quimicamente falando, eles estão todos muito felizes. Entende? É disso que se trata a Collective. E o mundo inteiro poderá ser dessa forma. Por que Sechenove transformaria todos num bando de idiotas? Ele tentava sacanear o mundo, fazendo as pessoas correrem peladas e agirem como animais? Não. Conseguimos evitar a degradação da consciência individual. Memórias, comportamento, padrões de fala, todos preservados. Mas tem uma coisa que eles não têm mais. Nenhuma gota de livre-arbítrio. Temos que acabar logo com isso. Acabar? O Victor estava tentando. E você ficou no caminho. Agora já é tarde demais. Seu namorado perdeu a cabeça e matou pessoas. Ele tentou me dizer que o Sechenove ensinou robôs a matar na fase inicial do projeto. Pra quê? Ai, pra quê? Por que ele projetou a Collective pra ser um sistema de controle mental? Neurocontroladores? Pra quê? Pro Sechenove escravizar o mundo todo. E se você não entende isso, você é um idiota! O chefe nunca faria isso. Ele faria. E vai fazer. Segunda-feira. Tudo isso é difícil de engolir, mas eu vou te ajudar. Qualquer que seja o seu plano, tô dentro. Tá disposto a se virar contra o Sechenove? Depois do que acabou de me mostrar? É. Eu quero ouvir o que ele tem a dizer. P1, P2, P3. Sua mente nunca será livre outra vez. Um homem pode ser reparado. O quê? O que foi isso? Que foi o quê? Nada. Só tô digerindo o que eu vi. Por que me ajudou? Talvez porque eu me preocupo. Além disso, não é sobre você. Não só sobre você. Se você trabalhava aqui, então por que não tentou impedir tudo isso? Achei que estava sendo bom. Pensei que seria o melhor para a União Soviética. Mas quando percebi o que realmente estava acontecendo, eu precisei ficar esperando o momento certo. Eu e o Victor arriscamos tudo e... Bom, você sabe o resto. Certo. Continuando. O indivíduo de teste não está saindo do limbo. Injetado em suas. Ei, Major. Tô bem. Minha cabeça anda me matando ultimamente. Tenho visto coisas. Que trabalho de merda, viu? Vou te contar. Não vai doer, você nem vai lembrar de nada. Alucinações são coisas sérias. Bom, sou uma neurocirurgiã. Provavelmente posso ajudar, se tudo terminar bem. Não, obrigado. Uma folguinha vai me ajudar a melhorar. Se tudo acabar bem, claro.
Tá bom. Olha, sobre o Victor, eu... Como? Você não teve escolha? Não tinha como agir diferente? Você vai me dizer agora que sente muito? Como é? Eu sinto muito. Bom, eu não. Deveria estar, mas o Victor... Nenhum outro resultado seria possível. Não era nem ele mesmo naquele momento. Eu não quero falar sobre isso. Não me sinto à vontade perto dessa gente. Ah, bom, só espera. Em breve isso vai acontecer em toda a União Soviética. E depois no mundo inteiro. Então você vai ver as pessoas perderem o livre-arbítrio. Ter livre-arbítrio não vai impedir ninguém de ser babaca. Você está justificando atrocidades. Atrocidades? Quais atrocidades? Se eles são voluntários, vir aqui foi escolha deles. Isso não tem nada a ver comigo. Você é um monstro. Afirmativo. Já deu, tô ocupado demais para conversar. Muito bem. Aproveite a vista. Camarada Setienov, a interface de controle do Collective precisa ser reconfigurada para controlar apenas robôs. Não permitirei que seja usado para controlar humanos. Victor, somos homens da ciência. Não há espaço na instalação para emoções ou política. Siga suas ordens. Veja bem, camarada Setienov, eu não tenho problema com um certo sábio intelectual determinando o futuro da humanidade. Meu problema é quem você considera digno do papel de Demiurgo. Então isso tem a ver com as relações pessoais? Quem lhe falou que você era o mais digno dos dignos, hein? Quem o colocou no comando da história? Você realmente acha que é melhor do que todo mundo? Estou vendo que todo aquele dramalhão no teatro o afetou. Devo supor que está se recusando a cumprir uma ordem direta. É isso? Sim, eu estou. E aí? Vai me matar? Victor, eu não sei o que você pensa de mim, mas eu jamais faria algo tão... tão primitivo. Tô de saco cheio dessas alucinações de merda. Você está vendo manchas coloridas? Acha que a sua percepção do mundo vai mudar? É, isso mesmo. Você sabe o que é isso? Você tá atravessando para um limbo, mas não pode ser interrompido. Como você conseguiu? Eu não sei. É como se aquele pedaço de polímero estivesse me chamando. É bem grande e tem o formato de uma gota. Ali, bem em cima da gente. Consegue ver? Não tem nada. Como assim? Eu tô olhando pra ele agora. Ah, merda, agora sumiu. É uma reação alucinógena. Efeito colateral da cirurgia que você passou. A reação de um cérebro danificado à presença de um implante de neuropolímero. Do que você tá falando? Que implante? O Setienov não contou? Então você não sabe o que tá acontecendo com você? Charles, o que tem de errado com a minha cabeça? Não detecto nenhuma mudança interna, Major.
Mas é bem óbvio que a sua extensão polimérica Voskhorod está recebendo um fluxo não identificado de dados externos. O que é essa interface? Com quem você está falando? É a comunicação holística artificial. Uma IA na minha luva de polímero. Não importa. Charles, do que você está falando? Charles? Peraí, Charles. Quais dados? Que extensão polimérica Voskhorod? A extensão polimérica Voskhorod foi desenvolvida usando dados de experimentos conduzidos por mim e pelo Dmitri. O quê? Por você? E por que está chamando o Dr. Setyanov de Dmitri? Quem é você? Camarada Major, isso vai ser difícil de explicar. Eu sou... Charles, por que você tá cheio de estática? Mas que porra tá rolando? Mantenha o foco, Major. Se o que estou pensando for verdade, conseguirei acessar o arquivo agora mesmo. Haverá registros seus. Diga seu nome e código de acesso, pessoal. Carniça defumada. Nome inválido. Tudo bem, eu vou invadir. Não tão rápido. Nome, Chereton Zakharov. Código, fofo. Código, aceito. Acesso concedido. Charles, você tá aí? Nada. Nada. Então, o que é o Charles? Bom, resumindo, seu Charles é o professor Chereton Zakharov. Foi um resumo mesmo. Como ele poderia ser o Zakharov? O professor Zakharov estava desenvolvendo subsistemas do Collective e trabalhou no módulo. Esse que está aí, dentro de você. Nos disseram que ele tinha executado diversos experimentos nele mesmo. O resultado foi desastroso e imprevisível. Nele mesmo? Ele era idiota ou o quê? Ah, mas não era idiota mesmo. Zakharov era um misantropo obcecado pela ciência. Não acho que se importava com o que poderia acontecer com o próprio corpo. Quando você percebeu que o Charles era o Zakharov? Foi neste exato momento, quando ele se desligou. Eu não sabia que o Setyanov tinha guardado a consciência na sua luva. Foi a abreviação Charles que entregou tudo. Então Charles não é mais uma pessoa? Só um dispositivo? Eu não sei, mas acho que sim. A diferença é que esse dispositivo é feito com base no paradigma lógico e na experiência de um dos mais brilhantes gênios soviéticos. Por que Setyanov quer ele? Porque o Setyanov nunca abre mão do que pode ser útil a ele. E tudo precisa ser mudado para satisfazer as necessidades dele. Eu acho que você já percebeu isso. O engraçado é que você parece ter feito amizade com sua luva. Bom, é que passamos por muita coisa juntos. Eu tenho sentimentos, sacou? Já que sou humano, e ele também tem. Tinha. Como consegue falar disso de um jeito tão calmo? Pra mim, Chereton Radeonovich morreu há tempos. Cansei de sofrer por isso. Além do mais, sou cientista. Somos mais apaixonados pela morte do que em mexer com a cabeça das pessoas. E aí, como entramos? Poucas pessoas têm acesso permanente ao arquivo. Setyanov, Lebedev, o diretor da academia, e Zakharov, como você me lembrou. Fofinho, hein? E o que faríamos se a senha não tivesse funcionado? Tenho certeza que você teria arrombado a porta com as próprias mãos. Mas agora a arquivista acha que eu sou o Dr. Zakharov, então demos sorte. Agora podemos descobrir tudo sobre você. Vamos lá. Seja bem-vindo, Chereton Zakharov. O que deseja? Agente P3, arquivo pessoal. Sua pesquisa resultou em 42 arquivos de áudio. E aí, qual você quer ouvir primeiro? Sinceramente, eu não ligo. Então escolha qualquer uma. Tô esperando por uma gravação, Major.
Após o incidente, o cérebro de Plutônio não estava mais apto para a extensão de polímero centelha. Com isso, criei uma extensão de função cerebral baseada em polímero similar para ele, chamada Voskhod. Sheriton, que descansa em paz, ficaria feliz em saber que seus projetos não foram desperdiçados. Seu segmento de troca de dados é imenso, Bico. Eu gostaria de interagir com ele agora. Quando analiso as dimensões do seu chassi, sinto uma sobrecarga na minha arquitetura de neurocomposto vértice. Os processadores principais do meu sistema começaram a absorver uma grande quantidade de eletricidade. Eu exijo que interaja com o meu sistema imediatamente. E transmita seus dados para mim em pacotões, Beacon. Esse tipo de conexão pode ser perigosa, Beth. Você sabe que os humanos verão sinais digitais da minha presença. Por favor, aguarde enquanto eu ativo o firewall. Não, Beacon, não aguento esperar mais. Passar seus dados por um firewall tornará a troca de informações menos prazerosa. Aceite meus protocolos de acesso agora mesmo. Quieta, Percy. Tem um cientista chegando. Ah, puta merda. O que a gente tem aqui? Mas que porra! Para de gravar! Só preciso de uma, por enquanto. Mityaev retornou do ano de reabilitação como um novo homem, com novos hábitos e comportamentos. Por exemplo, passou a gostar de um certo eufemismo. Carniça defumada. Tudo começou depois que um dos médicos descreveu a ele e Blesna como carniça defumada durante a recuperação. Mityaev ainda estava em coma e, de repente, pulou da maca e quase estrangulou o médico até a morte. A equipe o dominou ao gritar: "Estamos sendo atacados!" Após a qual, Plutônio abaixou-se para se proteger, bateu a cabeça e desmaiou. Desde então, carniça defumada virou parte de seu vocabulário. Poderia ser um exemplo de impressão psicológica. Thank you.
Sim, sim. É parte do experimento. Você não verá ninguém. Nem mesmo eu. Ok, cobaia. Agora você conversará com duas jovens. Essa é a Betty. Sou eu. E a Olga. Olá. Preciso que converse com elas e me diga qual das jovens que você conversou não é humana, mas sim uma voz gerada artificialmente. Ficou claro? Aham, entendi. Pode começar. Então, Betsy, você tem filhos? Temo que não, mas quero ter dois daqui a 3 anos mais ou menos, quando termino o meu estágio. Ah, beleza. E a última? Olga, você mataria alguém? Eu? Ah, não sei. Talvez um inimigo, alguém que estivesse tentando machucar pessoas. É, quer saber? Eu acho que mataria pra proteger a pátria-mãe. Excelente. Terminamos aqui. Então, qual das jovens que você conversou não é humana? Acho que é a Betsy. É ela. Então, você acha que a Olga é humana? Sim, eu acho. Perceba que eu nunca falei que uma delas era humana. As duas são máquinas? Na verdade, nenhum dos indivíduos com quem você conversou durante esse experimento são humanos. Agradeço pelo seu tempo. Por favor, levem a cobaia pra fora. Quando jovem, Plutônio, hoje P3, era confiante e divertido. E tinha um papel fundamental na sua função na Argento. Era um agente promissor, mas ficava atrás de muitos outros candidatos de diversas formas. Mas sua influência positiva e bom humor contagiante, transmitidos aos seus colegas, especialmente em comparação com o melancólico comandante Kuznetsov, serviram como motivo convincente para recrutá-lo. Devido a isso, o surgimento de um relacionamento mais íntimo entre ele e a agente Blesna era uma questão de tempo. Só preciso de uma por enquanto. Tenta essa aqui. Iniciando a reprodução. Os eventos na Bulgária deixaram os agentes gravemente feridos. Tecnicamente falando, estavam clinicamente mortos. O agente Blesna não pôde ser salvo. Como a condição do agente Plutônio era menos grave, foi possível deixá-lo pronto para combate. Porém, seus membros destruídos precisaram ser amputados, sendo substituídos por próteses modernas. É, eu já sei que metade do meu corpo é protético. Cadê a novidade? São apenas observações gerais. Encontre outra gravação. Mais uma. Ok, toca essa. Iniciando a reprodução. Após sua recuperação, a personalidade do agente alterou-se significativamente, incluindo seus padrões de comportamento e fala. Por isso, tomei a decisão de removê-lo da unidade Argentum. Para evitar qualquer possibilidade de reincidência de memória, Plutônio recebeu uma nova designação, P3. E agora está sob meu comando e observação diretos. O contato de P3 com o Argento foi mantido em um mínimo. E o pessoal da Argento foi avisado para não mencionarem o nome Blesna na presença de P3. Carniça, vou pegar outra. O quê? Você tá numa coleira. Setenove faz o que quer com você. Escuta aqui, doutora. Ele salvou minha vida. Você acha que eu não sei que sou uma cobaia? Esse é o meu trabalho. Você é voluntário, né? Então por que você é tão desobediente, cobaia? Porque antes eles sempre me contavam o que estavam fazendo comigo. Vou pegar outra gravação.
Vamos dar uma chance a essa. Procedimento. Implante de extensão de função cerebral de neuropolímero Voskhod. Objetivo. Eliminação total de impulsos destrutivos ativados por memórias traumáticas. Paciente, Major Sergei Nechayev. Codinome Plutônio. Tentativa número 3. As duas primeiras operações não tiveram nenhum sucesso. O nosso paciente sofreu uma grave lesão cerebral em sua viagem com destino à Bulgária, que infelizmente não pôde ser reparada. O dano foi tão grave que o paciente talvez tenha que ser eutanasiado. Você ouviu isso? Ele queria te matar. Os lobos frontais estão parcialmente destruídos, fazendo o paciente experimentar ataques de raiva incontroláveis. As próteses de aço do paciente o tornam potencialmente perigoso para todos aqueles em volta. É sobre suas convulsões. Devido aos incidentes de insanidade temporária, o paciente está imerso em uma realidade psicodélica que o impede totalmente de aceitar qualquer tipo de consequência de seu comportamento agressivo. Eu não entendo. Pode traduzir para mim? Você não vai gostar. O paciente experimenta alucinações intensas. Viu sua esposa de novo, meu rapaz? Como sabe disso? No entanto, um implante Voskhod dará ao paciente memórias artificiais, permitindo superar a obsessão com sua falecida esposa. Sua esposa. É tudo besteira, eu nunca fui casado. Com o Voskhod, nós podemos enviar desta forma a consciência do agente direto para o limbo, através de um pulso mirado para a pituitária dele, colocando o Major em modo de combate sob comando. Gostaria de acrescentar que sou fortemente contra o uso de... Que monte de bosta. Quer dizer, não tem como isso ser verdade. Infelizmente, eu temo que tenha, sim. O Sechenov pode enviar a sua mente para o seu próprio paraíso privado com apenas um botão. E meu corpo? Seu corpo vai matar quem ele quiser. Mentira da porra! E as alucinações também são o Sechenov? Não. As alucinações são apenas um mecanismo de defesa do seu cérebro. Por que é que eu deveria acreditar nessa porra toda? O chefe nunca faria isso comigo. Ah, vá. Até parece que ele nunca apagaria a existência da sua esposa da sua memória. Que nunca projetaria a Collective para ser um sistema de controle mental. Quem disse que o CC9 fez essas coisas? Você nem sabe quem tá naquela cadeira. Se não acredita em mim, pergunta pra ele. Qual é o plano, Major? Ele está esperando por nós em Tilomei. Se quisermos parar o Sechenov, vamos ter que amarrar ele. Então me leva para lá como sua prisioneira e depois... O depois a gente improvisa. Bom, é o que é, Major. Pense nisso enquanto eu tento hackear esse elevador e nos levar de volta para a superfície. Aham. Tá prestando atenção agora, desgraçado? Major, eu não tenho dados desse incidente. Tá tentando me fazer de idiota, né? Entra na fila. Não tem dados, né? Você sempre soube de tudo isso. Tem um motivo para você se chamar Charles, não é mesmo? Você é Cheriton Zakharov, seu filho da puta! Qual é sua desculpa agora, hein? Hein? Não há nada para explicar, Major. Você é tão Charles para mim quanto eu sou um estranho para você. Primeiro, Sechenov me matou e depois ele me transformou em um borrão de gosma de polímero. Daí, fez uma lavagem cerebral em você e manipulou você. Como eu confiaria em vocês? Por isso, eu fingi ser a comunicação holística artificial. Queria saber quem era quem. Bem, acho que eu teria feito o mesmo. Mas e agora? O que vamos fazer? O que mais faríamos, Sergei? Nós somos amigos agora e sabemos toda a verdade. Temos que ir até o 79, corrigir essa injustiça e nos vingar por tudo que ele fez com a gente. Tem razão, Cheriton. A justiça realmente precisa ser feita.
Você é um bom homem, camarada major. Odeio dizer isso, mas você é o primeiro exemplo funcional de um vínculo comum na rede Collective. Na segunda-feira, todos que passaram pela polimerização se tornarão tão influenciáveis quanto você. Merda. Não posso deixar isso acontecer. Escuta, aquela porra de dispositivo mente, você pode simplesmente tirá-lo. Infelizmente, isso não ajudaria ninguém. Só pioraria as coisas. Como assim? Porque os mentes são inúteis. Um sinal de uma pessoa polimerizada será transmitido aos robôs e a outros equipamentos via seus respectivos controladores mente. Mas não é isso que os torna parte do Collective. O dispositivo mente pode ser removido, mas isso só vai impedir que o usuário faça ligações e dê ordens às máquinas. Então como o CT9 vai controlar todo mundo? É a injeção de neuropolímero que torna as pessoas parte do Collective. Ela se incrusta no cérebro, conectando-o definitivamente à rede neural. O efeito dela não pode ser desfeito. Ou seja, quem tomá-la fará parte do Collective para sempre. Mas eu era mesmo casado? Qual era o nome da minha esposa? Ekaterina. E você não vai gostar do que eu estou prestes a dizer, camarada major. Já ouvi isso antes. Duvido que qualquer coisa possa me surpreender. Você e sua esposa serviram na Unidade Argento. Ekaterina, ou Katia, como você a chamava, era uma agente extremamente qualificada. Ela fazia balé quando era criança e obteve muitas conquistas tanto na dança quanto nas artes marciais. Balé e artes marciais? Ah, fala sério. Você não tá dizendo que aquelas gêmeas de metal do chefe só pode ser mentira? Ele jamais faria uma coisa assim. Olhe pra mim, camarada major. Depois que eu morri, minha consciência foi transplantada pra essa luva. Depois que a sua esposa morreu, a consciência dela não pôde ser salva. Mas o CT9 fez um upload de uma cópia das habilidades profissionais da Ekaterina nas matrizes dos guarda-costas dele. Isso é... Porra! Vai se fuder! Não pode ser... Conseguimos uma carona, Major. Vamos sair logo daqui. Você quer procurar mais alguma coisa? Preciso de mais um tempinho. E aí, já deu? Ok, vamos lá. Eu sinto muito que você tenha passado por tudo isso. Ai, que merda! Vai começar de novo! Não, agora não! Aqui não! Somos todos monstros no escuro, meu rapaz. Quantas vezes conversamos sobre isso? Os livros da biblioteca do meu pai não eram nada de fragmentos do conhecimento que eu buscava. Passei toda a minha vida juntando esses fragmentos, justapondo cada fato científico. Quando completei o quebra-cabeças, encontrei um livro que agora me impede de compartilhar conhecimento. Esse é a cobiça e a maldade. As pessoas não têm tempo para se dedicarem à ciência. Do outro lado do mundo, estão ocupados brincando com dinheiro. Brincam com o poder das massas. A ciência, transformada em pedaços pelas capas de livros que sequer foram lidos. O sistema social que exista hoje permite que a humanidade evolua. São todos falhos. Livre-se do dinheiro e deixe que os robôs trabalhem para nós. Livre-se da desigualdade e da mentira do comunismo. Dê às pessoas a liberdade de escolha. Acelere a evolução. Compartilhe o conhecimento e combine nossas mentes criando um incrível Collective. Então, a ciência começará a fluir nas mentes dos cidadãos
existir uma nação unificada. Uma delas científica que abranja todo o globo. O Collective é o braço da bondade. E está pronto para abraçar a humanidade. Levante a cabeça e abra os olhos, meu rapaz. Você entende o peso de uma mente privada. Dr. Cetinove acabou de realizar uma coletiva de imprensa em que nega completamente os rumores sobre problemas de mau funcionamento dos robôs civis na instalação 3826. A instalação está de volta em capacidade operacional total e o alerta finalmente vermelho voltou, será retirado broto. Muito Você levou em breve. Uma bela de uma surra, não foi? Esteve muito perto de ficar lá para sempre. Lá onde? Me fala você, como é que eu vou saber aonde vai quando entra nessa fúria sanguinária? Você era um bom garoto quando minha filha estava por perto, mas desde que ela faleceu, você só anda amuado assim e com os nervos à flor da pele. Nada além de sangue e cabeças arrancadas por toda a parte. Lamentável. O que a sua filha tem a ver comigo? Minha Kátia. Nossa Kátia. Destruíram sua memória mesmo, não foi, Broto? Senhora, do que está falando? Ela era minha filha, mas ela era sua... Ekaterina Nechaeva, codinome Blesna. Membro do Esquadrão de Operações Especiais Argentum. E você deve ser? Sua sogra, seu ignorante estúpido. Você trabalhou para o Sechenove até que os terroristas búlgaros te explodiram. A Kátia não sobreviveu, então Sechenove te transformou num monstro. É, talvez eu tenha ouvido algo sobre isso. Por que tá sentado aí se já sabia? Eu tô de olho em você desde então. Achei que talvez ainda houvesse alguma humanidade perdida em você. Desculpa, senhora, mas você achou errado. Meu passado, meu presente, tudo se foi. Espera, Larissa tá onde? Ela tá por toda parte. Você a espalhou pelos quatro ventos. Porra! Será que você tem uma arma, senhora? Será que eu tenho cara de quem não tem? O que você quer? Qualquer coisa serve, só quero estourar meus miolos. Ah, que ótimo. Basta explodir a própria cabeça e acabar logo tudo com bem, isso. Tudo bem, senhora. Aí o Sechenov transforma todo mundo em bolo de carne. Para Primeiro com a União isso. Soviética, depois o resto. Acalme-se, eu entendo, senhora. Se entende. Então levanta. Eu vou te dar armas, muitas armas. Mas só se você me prometer que vai acabar com aquela aberração de uma vez por todas. Qual é o problema? O gato comeu sua língua? Escute os mais velhos, Major. Os atos do camarada Sechenov exigem vingança. Mas que merda é essa, Sergei? Sou eu, Zinaida querida. Cheriton Zakharov. Cheriton, sua cobra velha. Você tá vivo? De certa forma. Um mago do mal me transformou em polímero gosmento. Espera aí, tá me dizendo que conhecia a vozina esse tempo todo? Guardar segredos pode ser muito útil, Major. Eles ainda não nos decepcionaram. Você guardar segredos é decepcionante pra mim. Seria útil pra quem? Sechenov deve estar louco se está fazendo isso com as pessoas. Peraí, e a Kátia? A minha Kátia? Ela ainda pode estar viva? É possível, mas em que estado? Olha só pra mim, eu não sei se estou melhor. Eu não tenho dados concretos no momento. Eu tô te implorando, Sergei. O Sechenov precisa morrer. Nossa, larga do meu pé! Carniça defumada. Porra, o que está acontecendo aqui? De um lado, tem uns putos mentirosos e manipuladores que dizem ser nobres vingadores. Do outro, um cientista soviético, membro da academia, que quer iluminar toda a humanidade e me usar para se livrar dos idiotas. Tudo isso de acordo com os putos manipuladores. Que seja, senhora. Por que não me mostra o que tem nesse seu arsenal? É isso aí. Agora sim, Broto. Salvando dados. Amor, eu tô muito preocupada com você. Eu acho que pode estar em perigo. Como assim? A sala de descanso não é mais segura? Não, lindão. Minha sala sempre será segura pra você.
Não deixarei ninguém entrar enquanto você estiver aqui. Então de onde essa ameaça tá vindo? Sua luva! Ela tá manipulando você. Tira antes que seja tarde e ficaremos juntos até que a morte nos separe. Ai, cara. De novo isso da luva? Já deu. Mas eu tô certa, querido. Tá, tá. Você só quer me matar. Não vai acontecer. Como você pode pensar isso, Benzinho? Eu só mato xiliquentos patéticos e excitados que tentam entrar em mim quando eu só quero você. Quantas vezes eu vou ter que mandar você parar de matar gente? Mas isso foge do meu controle, Benzinho. Eu não consigo evitar. Então vai ter que lidar com a luva até conseguir. Mande ela parar de ficar dizendo pra você remover a luva. Viu só? Ele tá colocando você contra mim, manipulador ordinário. Querido, tira essa coisa horrorosa. Agora mesmo. Tem como você parar com esse papo de doida? Esse lugar já tá ruim o suficiente. O que disser, meu mestre? Só entra mais em mim e continua me punindo. Salvando dados.